Oi, gente! Você sabia que o gato ele não é carnívoro porque a gente diz, mas sim porque ele realmente é um carnívoro obrigatório? Você sabe o que é isso? Carnívoro obrigatório é aquele ser que, para que toda a sua fábrica, seu metabolismo, sua parte bioquímica funcione corretamente, ele precisa de aminoácidos que ele só consegue obter pronto, porque ele não vai pegar uma matéria-prima e metabolizar ou sintetizar em algo. Ele precisa dela prontinha e ela está na carne para os gatos. Para você ter uma ideia, ele precisa de 40%, mas 38% por aí, por cento de proteína de origem animal na dieta, o resto é gordura e pouquíssimo carboidrato. Se esses componentes na dieta do gato começam a falhar, ele pode apresentar problemas crônicos pela falta disso, pela deficiência. E problemas crônicos como uma cardiopatia, e geralmente isso não é reversível, não tem tratamento, a medicação pelo resto da vida dele. Então, a dieta do gato tem que ser carnívora. E eu acho muito bonito, eu gostaria de deixar aqui minha palavra de quem realmente consegue ser vegetariano estrito, né? Que é o que eu já fui, que é o veganismo, vegano. Mas é importante ressaltar que essa não é uma opção para os nossos amigos gatos. Eles são uma espécie diferente da nossa. Eles realmente não podem brincar com a alimentação ou manipular uma proteína de origem vegetal. Não podem. Eles realmente precisam da proteína de origem animal, da carne. Eles são carnívoros, tá bom? É isso, pessoal. Eu espero que vocês, se tiver dúvida, leiam mais a respeito e vamos trocar ideia, ok?